Boa noite, meus queridos amigos. Estamos ao vivo aqui diretamente da Vai TV, programa Case Comigo. Eu sou o Nick, né? Como todo mundo já me conhece, já estavam cansados de me ver. Aliás, cansados não, né? Se você está aqui comigo hoje, é porque você tem carinho pela minha pessoa e eu fico muito feliz de tê-los aqui comigo, né? Hoje é o horário dos 10 mandamentos e vocês estão aqui na Vai TV. Olha que legal, né? E atrás de mim tem música ao vivo, olha que legal. Diretor, precisa colocar um fundo para a gente aí, viu, diretor? Para a banda aí, vamos lá. Então, deixa o diretor dar uma incrementada ali para a gente no fundo para a banda, vai ficar bem legal, vocês vão ver. Eu estou aqui com a banda Top Music, uma banda especialista em música. Olha lá, tem até uma menina que estava... Aqui, ó, na frente de um, apareceu ela. Na frente dela, apareceu os outros três, marmanjões. Na frente desse aqui apareceu os três. E eu saio de cena, aparecem os quatro. Olha que legal. Olha aí, que bacana. Banda Top Music. E vocês estão vendo aí o meu Facebook oficial, que é o Nick, né? Com dois L's. Vamos bater um papinho com o pessoal da banda. Ó, gente, eu vou mandar abraços e beijos depois de música, tá? Lembrando que hoje nós teremos um sorteio do VIP do Silvio Canta Tim Maia. Olha que legal aqui, ó. Silvio Canta Tim Maia. Dependendo, eu vou sortear até dois, tá? Só que eu vou resolver como que vai ser esse sorteio, porque vocês não entenderam como funciona, né, gente? Era para compartilhar o link que eu postei na fanpage do programa Case Comigo. E ninguém compartilhou o link, tá? Todo mundo curtiu e compartilha o vídeo, compartilha outra coisa, mas menos o link é para compartilhar. Então, eu vou até o final do programa resolver como eu vou fazer. E o Silvio de Freitas, que é meu parceiro, ele fez também uma outra regrinha, que vocês podem mandar um olá pela Vai TV, né? Não fale conosco da Vai TV também, para concorrer também, tá? Então, como vocês quiserem fazer. Ou vai na fanpage, lá curte o link, ou compartilha, ou manda olá. E a gente vai resolver até o final do programa como vai ser o sorteio dos ingressos. Vou sortear um par de ingressos, são dois, ó. Two ingressos, tá até de ponta cabeça aqui. Dois VIPs. Pro show Silvio Canta Tim Maia, vai ser demais. E vocês vão ter a minha participação do Nick, ok? E também do DJ Fuinha fazendo um flashback assim de primeira. E obrigado a vocês que curtiram o Vai TV Show, né? Que foi um sucesso. Mais de 500 pessoas viram. O Silvio me mandou o relato e foi legal. Vamos conhecer a banda Top Music? Vamos lá? Gente, a banda Top Music é uma banda... Olha que legal. É uma banda diferente, né? Temos aqui diversas pessoas, cada um com seu gênero. E o Gerson, que é o cantor da banda. Olá, Gerson, boa noite, seja bem-vindo. Oi, boa noite. Obrigado pelo convite. Ai, é um prazer estar aqui na Vai TV. Fala um pouquinho longe desse microfone aqui. Isso, aqui. Vem pra cá. Isso. É um prazer estar aqui. Obrigado pelo convite. Estar aqui na Vai TV, conhecendo os estúdios aqui. O prazer é nosso receber você, viu, Gerson, e sua banda. Uma banda super carinhosa, gente. Ó, os caras são bons, viu? Nós estamos passando o som aqui. Só pedrada, só música boa, né? Isso. Eu vou apresentar a banda antes da gente começar, tá, gente? Então, aqui está o Gerson, que ele é o guitarrista. Ele é dentista e, nas horas vagas, ele gosta de tocar violão e guitarra. E cantar também, canta bem, vocês vão ver. O show dele é... Puxa, imagina, um homem sério, dentista, que cuida dos pacientes. No meio do show, tira a camisa, faz um show. É uma loucura, uma doideira. A menina eu vou deixar por último, tá? É, a gente gosta de fazer uma zoeira também, né? A gente leva a sério. Leva a sério? É, leva a sério quando é flashback, pop rock. Mas a gente faz umas imitações de Ney Matogrosso, Mamonas Assassinas. Quem faz o Ney? Eu faço o Ney. Ui, que loucura. Ele é até mais velho que eu, entendeu? Que loucura, né? Eu sou mais novinho que ele. Quem disse que você é um cirurgião dentista conceituado, claro, todo de branco... É. Imita o Ney. É, tem que soltar a franga de vez muito em quando, bem, né? Isso aí. Soltem a franga, meninas, faz bem pra vista, pra vida. Isso. Vamos lá. Aqui do meu outro lado, eu tenho aqui o outro guitarrista. Quem que é você, meu Gaspar, filho? Gaspar. É um prazer imenso estar aqui nesse programa, viu? O Gaspar, olha aqui, que sensualidade. Obrigado. Que homem sexy. Que loucura. Obrigado. Brincadeira. Não, é um programa sério, mas eu gosto de divertir. Isso. Gaspar, há quantos anos você toca guitarra, querido? Ó, desde 1970. É chão, hein? Rapaz, então a guitarra... você pegou mais na guitarra que nas essa mulheres. Essa aqui é modelo Gibson, é de 1970 então, pergunta, também. Você pegou mais nas guitarras que nas mulheres? Ou pegou mais nas mulheres que nas guitarras? Não, meio a meio, né? Ah, muito meio bem. Meio a meio, olha, né, Gaspar, cara? Eu falei que era sexy. Tá vendo? É, meio a meio, meio a meio. Tá certo. E o que você mais gosta de tocar, Gaspar? O meu lado mais é MPB.
gosta mais de MPB, mas com a banda que é, toca classic rock. Isso, gosto também, New Wave, gosto de New Wave. Muito bem. Quantos anos você tem, Gaspar? Eu estou com 62. É uma criança, 62. Gaspar, é uma criança. Eu não perguntei quantos anos na flor da idade ainda. Obrigado, Gaspar. Volto a falar com você, viu? Volto a falar com você. Gerson, quantos anos você tem, querido? Eu estou chegando na metade da minha vida agora, o mês que vem, vou fazer 60. Na metade? Ah, então você vai para 120? Isso, pretendo, né? Opa, aqui, ó. Canta Tim Maia. O cara vai para 120, gente, é brincadeira, olha que legal. É, vamos tentar, né? Até os 85, acho que eu estou cantando ainda, paisão. Muito bacana, muito legal. Peraí, deixa eu chegar no Batera, muito bem. 60 anos o Gerson? Brincadeira. O Batera, como que você chama, Batera? Gustavo. Eu não sei se vocês perceberam, gente, mas é tudo com G, né? É. Mas não é de gay, não, né? É Gustavo. Isso. Gustavo, e você tem quantos anos, Gustavo? Eu tenho 32. E você gosta de tocar o quê? Ah, eu gosto de tocar, estilo? Eu gosto mais rock, né? Rock and roll. Estilo rock, é. Muito bem, muito bem. Mas o que eles fazem aí... Quer mandar um beijo, um abraço para alguém ali que está vendo você lá atrás? Geralmente o baterista nunca fala, né? Ninguém deixa o baterista falar. Quero mandar um beijo para minha mãe, para minha avó, para a Xuxa e para minha esposa. Então, para sua esposa. Então, tá bom. Como que é o nome da sua esposa? Larissa. Então, Larissa, um beijo para você do Gaspar, tá bom? Gaspar não, do Gustavo, né? Gustavo, Gaspar, se o Gaspar mandar um beijo para ela. E nós chegamos ao sazon dessa banda, né, gente? Ao sazon. Uma banda boa que se preza tem que ter mulher, né? Senão não tem graça. E nós temos aqui uma dama. E ela toca baixo. Como que você Tudo chama? Tudo bem, Nick. Eu sou a Jéssica. Jéssica, olha para frente lá, Jéssica, da câmera. Ah, isso, isso. Olha lá. Então eu tô aqui com a Jéssica, olha aqui, ó. É uma mulher, muito bem. Quantos anos você tem, Jéssica? Tenho 20. Casada, solteira? Sou solteira, graças a Deus. Procura namorado? À procura de um amor. Então você pode participar do quadro Namoro na Internet comigo. Nossa, será um prazer, viu? Está na hora. Viu, a Jéssica é uma mulher... Viu, meninos que estão vendo o programa? A Jéssica é uma mulher bonita. Toca baixo, tem pegada, vocês vão ver que bacana. Quer mandar um recadinho para alguém, Jéssica, por favor? Só um beijo e um abraço para minha mãe, só, apenas. Só para a mamãe? Só para a minha mãe. A pessoa mais importante da minha vida é minha mãe. E os fãs da banda? Os fãs e os pretendentes mandam cartas para mim, que eu vou responder aos poucos. Oh, gente, o papo está muito bom, está muito legal, mas vamos de música, né? Com vocês, banda Top Music, som na caixa. Se hoje te odeio, amanhã lhe tenho a
amor, e tenho amor, e tenho horror, e faço amor, eu sou um ator. Eu vou te dizer aquilo tudo que eu lhe disse antes. Eu prefiro ser essa metamorfose ambulante do que ter aquela velha opinião formada sobre tudo. Do que ter aquela velha opinião formada sobre tudo. Do que ter aquela velha opinião formada sobre tudo. Aquela velha opinião formada sobre tudo. Banda Top Music, olha que legal, gente. Estão curtindo aí? Eu estou adorando esse som. Estou nessa câmera aqui, desculpa. Estou olhando para lá e a câmera está aqui. Estou adorando estar curtindo o som aqui da Top Music. Uma delícia. Eu acho que o programa é de música. Lembrando que hoje, deixa eu pegar aqui o par de ingresso. Deixa eu pegar aqui. Ao final do programa eu vou sortear um par de ingresso do Silvio Canta Tim Maia. Vocês querem ir, banda? É, então, a banda falou em peso que é aí, ó. É o Tim Maia, que é o nosso novo show, meu, daqui da Vai TV, né? Da produção da Versátil Produções, da Vai TV e também da Flash Rádio, do DJ Fuinha. Estamos todo mundo junto nesse projeto, onde vocês vão dançar pra caramba, gente. O melhor do flashback, ver a banda Versátil tocando, né? Junto com o Silvio Canta Tim Maia, ok? Já, os ingressos já estão à venda também, tá, gente? Os ingressos já estão à venda. É só você ver onde tem Canta Tim Maia que você vai chegar aonde você compra. Tem vários pontos, inclusive aqui na Vai TV também você pode comprar, tá? Os seus ingressos. Antecipado, só R$25. Então tem que aproveitar, né? E no final do programa, esse par de ingressos aqui, ó. Duas pessoas vão ganhar. Vamos de mais música? Tá gostoso demais, né? Eu adoro música, então como eu convidei esses bonitões aqui para estar aqui comigo no programa, vamos de Top Music! Pé no chão, alcança as estrelas.
minha presa quando quer. Não tem hora de chegar, não vai embora. Sim, não sou mais um a negar. A gente não pode impedir. A vida cansou de ensinar. Sei que o amor nos dá asas, mas volta pra casa. Sei, não é questão de aceitar. Top Music aqui no Casa e Comigo. Gente, estão gostando? Olha que legal. Tem os contatos deles aqui, ó. Ou vocês acham o Top Music? Deixa eu ficar aqui, deixa eu ver. Aqui. Aqui eu não fico no meio de ninguém, ó. Banda Top Music, vocês acham eles no Facebook? É só procurar. Banda Top Music. Pode curtir a fanpage deles lá e entrar em contato. E o telefone para contratar essa galera aqui maravilhosa é o 011. E o WhatsApp também. Quem que é o WhatsApp? Quem que é? Do Gerson? Ah, olha, da menina, cuidado que você vai receber ligações insanas, viu? Jéssica, né? Jéssica. Isso. O nome dela é Jéssica. Só até as 8. Então, vocês quiserem contratar a banda, é só falar com a Jéssica no WhatsApp 952218943. Olha que legal, muito bacana, é isso aí. É, a banda toca de tudo, vocês estão vendo aí um repertório muito gostoso, roupa nova. E se você quer ser um parceiro do Case Comigo e quiser anunciar com a gente aqui, é muito simples. Anota esse telefone e entre em contato com a nossa parte comercial, 4362-2427. Lembrando que hoje, ao final do programa, nós vamos sortear um par de ingressos do show Silvio Canta Tim Maia. Olha, tá uma beleza minha mãozinha aqui hoje. Ó, Silvio Canta Tim Maia, que vai ser na Limit, em São Caetano do Sul. O ingresso é válido para aquelas pessoas, né, que são aqui de São Paulo ou ABC, tá bom? 16 de outubro na Limit, então. Você vai curtir, olha aqui, eu tô com a banda aqui na tela e o Tim Maia aqui do meu lado. Aqui, olha aqui, ó. Tinzão, muito bem. Vai curtir o Silvio Canta Tim Maia. Com a banda Versátil. O show do Nick no meio, também uma participação, não é meu show, tá, gente? Uma participação do Nick, só que vocês vão ter o DJ Fuinha, que é expert em flashback. Ele tem a Flash Radio, né? Ele que faz a Flash Radio parte 2-3 vezes por ano, vai estar agitando todos os intervalos desse show. Então, vocês vão ter o DJ Fuinha também junto. Vamos pro comercialzinho rapidinho, e a gente vai voltar já já com mais banda, tá? É, se vocês quiserem mandar alguma música, alguém mandou o WhatsApp pra banda aí? Hein, Jéssica? Dá uma olhadinha. Não, o pessoal não tá tímido. Confere aí. Não, então tá bom. Então ninguém mandou o WhatsApp pra banda. Então quer dizer que os amigos da banda não estão vendo eles ainda, mas vão já estão ou estão com vergonha, né? Então a gente vai tomar uma aguinha e a gente volta já já, tá? Dentro de alguns minutinhos. Não sai daí. Ou vai pro banheiro fazer o seu pipizinho e volta, tá bom? Eu mando beijos e abraços depois. O telefone deu uma travada aqui. Pode soltar, diretor. Bem-vindos à Vai TV. A Vai TV é uma web TV que vai da onde você está para o mundo todo. Aqui nós trabalhamos com chroma key, com cenários computadorizados, onde a sua criatividade é o limite. Imagine só usando o chroma key uma mulher dançando. Ou ainda um carro em alta velocidade.
imagine, nós sermos atacados por alienígenas. É, aqui a criatividade é o seu limite. Aqui você pode ser apresentador de TV, você pode fazer o seu videoclipe, você que é músico, você que é dançarino, você pode fazer seu vídeo. E você quer fazer a sua propaganda, nós cuidamos de tudo. Locução, trilha musical, e você pode divulgar no Facebook. E também compartilhar no Facebook, divulgar, e também no WhatsApp. A grande novidade do mercado. Então venha para cá, seja um parceiro da VaiTV e nós vamos cuidar de você com muito carinho, ok? Vem para cá, vaitv.com.br. Um recado para você que vai fazer o seu evento. Contate a Versátil Produções e leve o melhor da música para a festa. Atrações surpresas, entretenimentos, shows e ainda a Banda Versátil, a grande banda que já realizou mais de 2 mil casamentos. Aproveite e visitem o site da Versátil Produções, www.versatil.com.br, parceira do Case Comigo. Seja bem-vindo a LL Premium, massas para pastel. Todo o maquinário próprio, extremamente novo e funcionários trabalhando com o carinho que você merece para o seu cliente. Nossos diferenciais: qualidade, ótimo preço e entrega sem custo. Convidamos você a conhecer a nossa fábrica e ser um parceiro da LL Premium. Agende sua visita, venha conhecer a LL Premium, massas para pastel. Um recado para você que vai fazer o seu evento. Contate a Versátil Produções e leve o melhor da música para a festa. Atrações surpresas, entretenimentos, shows e ainda a Banda Versátil, a grande banda que já realizou mais de 2 mil casamentos. Aproveite e visitem o site da Versátil Produções, www.versatil.com.br, parceira do Case Comigo. Estou de volta aqui no Case Comigo, a gente. Estamos ao vivo aqui para você ver que não é mentira. Agora são 9 horas e 29 da noite nos estúdios da VaiTV. É, não é tão fácil fazer um som ao vivo para uma banda, não. O pessoal que faz TV sabe que a maioria das TVs dublam, né? E só a Rede Globo que encara fazer banda ao vivo assim. Mas a VaiTV é corajosa, né, meninos? Não é verdade? Deixa eu chegar aqui pertinho de vocês aqui. Está gostando aqui do som, Gaspar? Muito bom. Está ótimo, show. Tá dando para ouvir aí, o diretor? Dá para ouvir, tá legal. Tá dando para ouvir ele aqui, diretor? Tá ligado? Tá bem dinâmico, okay. Tá bem dinâmico. Maravilha. Maravilha. É, tá gostando, Jéssica? Maravilhoso, tudo perfeito, não tenho o que reclamar. Tá rolando um clima aqui ou não? Ó, o nome do programa é sugestivo, né? Case Comigo, mas não, não. É comigo. Não, não, fica tranquilo, o apresentador ainda não está disponível para o programa. Vamos lá. Tá ótimo, Gerson? Som, tá ótimo. Tá legal? Não tenho o que reclamar. Perfeito. Me fala um pouquinho da banda, um pouquinho da história. Como que surgiu o Top Music? Então, nós começamos, eu e o Gaspar, num barzinho. Fala mais pra cá. Num barzinho. Era um bar do peixe, chamado Bar do Peixe. E nós tocávamos, nós três, eu, ele e um timba, e um rapaz na timba.
Certo. Aí foi desenvolvendo, aí mudamos de bar, aí começou a crescer. Aí eu conheci a Jéssica através de um outro grupo, de um amigo meu. Aí convidei, né, para ela vir tocar com a gente. Aí ela trouxe o baterista. Ótima escolha, e faz 3 anos que a gente está junto, essa formação. Eu estou aqui tampando a Jéssica. Né? Puxa vida, hein? Jéssica, sai disso. Isso, né? Ela é pequenininha, não aparece. Aparece. Então, aí você conheceu, né, a Jéssica e o batera foi o último integrante que entrou? E foi o último. Aí era ela que conhecia, convidou, né? É amigo da Jéssica, o batera, Gustavo. Amigo da Jéssica. Gustavo gostou da câmera, está, né, com um sorriso ali que está uma beleza, é, viu, cara? Ele tá se vendo na câmera, o Gustavo está popotizado. Que apesar de ter muitos anos de estrada, é a primeira vez que estou fazendo uma televisão, uma rede, né? De... Você, Gerson, mas isso, o Gaspar falou Gaspar que... Gaspar já esteve na Gazeta. O Gaspar é mais rodado que outra coisa, né? Isso, mais rodado. Como que é, Roma, Gaspar? Sou mais rodado que nota de um real. Ah, muito bem. Então, Jéssica, primeira vez também? Isso, e televisão, primeira vez, sim. Então, é a primeira de muitas, se Deus quiser. A banda é boa. Eu gosto de dar oportunidade para novas bandas, viu, gente? Então, é uma banda nova, entre aspas, né? Meio a meio. O pessoal já é bem rodado, já conhece. Bem temperado. Como que é? Bem temperado. Bem temperado, né, Gaspar? Né? O Gaspar já fez muitas TVs. Ah, foi, sim, na Globo também ou não? Na Globo, não. Não foi na Globo, não, Gaspar? Não. Queria ter esse privilégio. Um homem com seu naipe não foi na Queria Globo? Queria ter esse privilégio. Poxa, mas vai. Um dia... Agora, depois que vem aqui na Vai Te Vivo, a tua chance de ir para a Globo é grande. Deixa eu te mandar um abração para algumas pessoas aqui que curtiram o post da banda e também do Caso Comigo. Quero mandar um beijo, principalmente para a Kika Sandra, que é uma parceira, uma amiga, uma querida. Compartilhou o meu link. A Seminha Iracema compartilhou também. Obrigado, viu, Seminha? Um beijo grande no coração. Um beijo também a Paula, beijo, que é a Andreta, que também compartilhou, beijo, quer ganhar o ingresso. Beijo. Bom, gente, aqui na Vai TV tem o Fale Conosco. Você também pode mandar um e-mail para a gente, tá? Que o meu querido parceiro, que é o Silvio de Freitas, está cuidando lá para a gente fazer o sorteio. Vou mandar agora um beijo, bastante beijo aqui, vou tentar ser rápido. A Ivone Azevedo, beijo. Rose Flor Dias Rocha, beijo. Ionar Menezes, beijo. A Mari Souza, um abração ao Silvio de Freitas, que está sempre comigo. Ele, que é o grande cantor do Canta Tim Maia. A Márcia Pedroso Santos. A Ângela Bezerra. A Cleude Lima Cobra. A Rose Goss, lá do Rio de Janeiro. Ramona Reteneu, minha querida amiga, querida. A Cássia Genari. A Alex Lamberti, ao André Luiz Duarte, o fotógrafo do Nick e da turma aqui da Vai TV, nosso grande parceiro, André Luiz Duarte, a Clarinha Prestes, a Fênix Vera Barreto, a Lucy Mello, a Ligo Alegria lá de Praia Grande, amiga querida, ao Adriano Garcia Filho, já falei da Iracema, a Alessandra Ceifar Cruz Medrado, Francisca Meuri, Sueli Aparecida Romana, José Paulo Verjas, meu querido compadre, Joana Dias e por aí vai. Vamos de música, agora vamos de rock and roll, né? Vamos lá, banda Top Music! I'm
Da Top Music, tô gostando, hein? I Wanna Hold Your Hand. Me pediram ali pra tocar Legião Urbana. Vamos fazer uma Legião? Tá no repertório ou não? Tá no repertório, Legião? Tudo bem, querido Gerson? Ó, gente, quem não sabe, o Gerson aqui é um dentista. Vamos ver o que eles fazem fora da parte musical aqui. Vamos lá. O que você faz, Gaspar, fora da parte musical? Ou só é música, professor, alguma coisa? Eu agora estou aposentado, né? Você é aposentado, mas você trabalhava com quem antes? Eu trabalhava na prefeitura de São Bernardo. Ah, você é da prefeitura? Isso. Ah, que legal. Trabalhava na prefeitura. Que rápido a troca aí, hein? Rapidinho. Foi rápido, rapidinho, cara. Foi rápido. Aqui é tudo rápido, cara. Então, o Silvio de Freitas, meu querido parceiro aqui, o cantor, pediu para fazer Tim Maia, você vê que nós estamos ao vivo. Silvião, toca o sorteio daí que eu tô aqui, você vê que eu... É muita coisa, muita informação para o seu parceiro Nick aqui, ó. Vocês estão vendo aqui o Elvis Presley aqui, ó. Em homenagem a essa banda de classic rock, o rei aqui comigo aqui embaixo. Vamos lá. Jéssica. Oi. Você é só musicista ou também faz outras coisas? Trabalho num paintball. Trabalho com tiro. Paintball. Mas você também dá tiro, Jéssica? Deixa eu vir pra cá. Marca. Cheia das marcas. Como que é? Tô cheia das marcas de paintball aqui. É bolada, é isso? Bolada. Toma bolada? E você dá tiro? Você entra no meio da guerra com a galera? E aonde que é esse paintball? É o War Paintball, ele é no centro de São Bernardo aqui também. No centro de São Bernardo? Isso, na José Bonifácio. Ah, que legal, olha, gente. O jabá, hein? Precisa de um aumento. Não, tudo bem. O War Paintball. Tá, aumenta o salário da Jéssica aí, né? Muito bem. Um abraço para minha chefe aí, Adriana. Então, olha, depois o pessoal vai ver que esse vídeo vai ficar depois. Sim. Bom, legal. Se o YouTube não bloquear... Vai estar no YouTube, tá? Por causa das músicas que não são nossas, sim, né? O YouTube está cheio de frescura. É verdade. Vamos lá. O Gerson é dentista. Onde que é seu consultório, Gerson? É na Praça de Piraporinha. Lá em Piraporinha, então o pessoal de Diadema, quem quiser. Isso. Ou Praça Bernardo, de Piraporinha, ou... 143. Vai lá que você... Vai lá que eu... Há 33 anos, lá já. 33 anos. Isso. E nas horas vagas? Isso, som. Pega no baixo som. E pega na guitarra. Okay, isso. Então. Vamos lá. E o Gustavo? Eu sou fisioterapeuta, trabalho com home care. Então, o diretor, põe para nós aqui na bateria. Aí, vamos lá. O que você faz? Eu sou fisioterapeuta. Trabalha com home care? É, com home care, eu atendo nas casas. Olha que legal. Então você faz tratamento a domicílio. Isso, eu vou nas casas atender. Muito bem. Como que te acha? Pode fazer o jabá, que não tem problema não. Te acha como tá no Facebook? Também, Gustavo Gobo. Pode me procurar no Facebook. Gustavo Gobo. Gobo então, com dois Bs. Quem quiser ser tratado na sua casinha, olha aí. O Gustavo é a mãozinha mágica. É isso? É, isso mesmo. Ah, muito bem. Então, atendendo a pedidos do Silvio de Freitas, vamos mandar um rock and roll. Depois a gente vai tomar mais uma aguinha, ok? E vamos de Legião Urbana. Amado e tão sério.
escondi. Pelo que te escondeu e o que foi prometido, ninguém prometeu, nem foi tempo perdido. Somos tão jovens, tão jovens, tão legal, né? Top Music, essa foi atendendo a pedidos do meu parceiro, o cantor Silvio de Freitas, né? Que vai fazer o show. Silvio canta Tim Maia no dia 16 de outubro, na Limite. Você é nosso convidado, ok? Adquira já os ingressos aqui na Vai TV, né? Se você quiser. Dia 16 de outubro, na Limite. Ingressos antecipados, apenas R$25. E no dia vai custar R$35. Olha que desconto legal. Então, por exemplo, você compra dois ingressos, né? Três ingressos por preço de dois. Vale a pena você comprar agora e aproveitar essa promoção aí do primeiro lote, tá? Adquira já os seus, né, pelos pontos de venda. Tem, dá para comprar na casa, dá para comprar na Vai TV, na Flash Radio, entre outros pontos que estão no site, tá bom? É só você colocar Canta Tim Maia aí no Facebook, no Google, que você vai achar e vai achar os pontos de venda. No finalzinho do programa eu vou fazer o sorteio, tá? Dos dois par de ingressos, né? O Silvio vai me dar o nome das pessoas lá que estão compartilhando, ele que está cuidando para mim, tá? Quero mandar de novo um beijo para a Kika Sandra, que ela disse que travou o negócio dela, o celular dela, que ela tá vendo, bem na hora que eu tava mandando um beijo para ela. Então, Kika, um beijo para você, meu anjo. Um beijo para a Francisca Meuri, que está me vendo também aí. Um beijão lá de Barueri. Um beijo, tá? Nós vamos tomar uma aguinha. Mudou de câmera? Não, tô aqui. Vamos tomar uma aguinha, mais um intervalinho para o pipi, né? Para vocês aí quiserem ir no banheirinho. E a gente vem com o último bloco com a banda Top Music. Você viu que som gostoso? É, eu estou adorando, né? E vocês depois podem recurtir esse programa aqui na grade da Vai TV, né? É só ficar conectado aí, vaitv.com.br. Vocês vão ver esses programas, entre outros, tá bom? A gente volta já. Bem-vindos à Vai TV. A Vai TV é uma web TV que vai da onde você está para o mundo todo. Aqui nós trabalhamos com chroma key, com cenários computadorizados, onde a sua criatividade é o limite. Imagine só usando o chroma key uma mulher dançando. Ou ainda um carro em alta velocidade. Imagine, nós sermos atacados por alienígenas. É, aqui a criatividade é o seu limite. Aqui você pode ser apresentador de TV, você pode fazer o seu videoclipe, você que é músico, você que é dançarino, você pode fazer seu vídeo. E você quer fazer a sua propaganda, nós cuidamos de tudo. Locução, trilha musical. E você pode divulgar no Facebook. E também compartilhar no Facebook, divulgar. E também no WhatsApp, a grande novidade do mercado. Então venha para cá, seja um parceiro da Vai TV. E nós vamos cuidar de você com muito carinho, ok? Vem para cá, vaitv.com.br. Um recado para você que vai fazer o seu evento. Contate a Versátil Produções e leve o melhor da música para a festa. Atrações surpresas, entretenimentos, shows e ainda a Banda Versátil, a grande banda que já realizou mais de 2.000 casamentos. Aproveite e visitem o site da Versátil Produções. www.versátil.com.br, parceira do
Case Comigo. Seja bem-vindo a LL Premium, massas para pastel. Todo o maquinário próprio, extremamente novo e funcionários trabalhando com o carinho que você merece para o seu cliente. Nossos diferenciais: qualidade, ótimo preço e entrega sem custo. Convidamos você a conhecer a nossa fábrica e ser um parceiro da LL Premium. Agende sua visita, venha conhecer a LL Premium, massas para pastel. Um recado para você que vai fazer o seu evento. Contate a Versátil Produções e leve o melhor da música para a festa. Atrações surpresas, entretenimentos, shows e ainda a banda Versátil, a grande banda que já realizou mais de 2.000 casamentos. Aproveite e visitem o site da Versátil Produções, www.versatil.com.br, parceira Case Comigo. Estamos de volta aqui ao Case Comigo. Gente, eu quero dar um recadinho. Na semana que vem, a gente combinou um ensaio do show do Silvio Canta Tim Maia bem no dia do meu programa, tá? Então, o meu programa será gravado, tá bom? Mas a gente vai dar um jeitinho de fazer sorteio para quem tiver compartilhado, porque eu vou estar online. Enquanto rola o programa gravado, eu vou estar online para falar com vocês, tá? Então vai continuar, se você estiver vendo o programa, vai estar a promoção dos ingressos VIP para o show, tá bom? Então, na semana que vem, o programa será gravado, mas o sorteio continua, tá bom? Vai ter sorteio no programa também. Olha que legal. Só que o sorteio será feito ali online comigo, tá bom? Vocês vão conhecer quem vai ganhar os sorteios lá na hora. Bom, os contatos da banda Top Music. Esse WhatsApp que vocês estão vendo aqui é o da Jéssica, que é o 952218943. E também tem o telefone de contato do Gerson, que é o 963544084. O Gerson também é um dos principais cuidadores da agenda do Top Music, né, Gerson? Deixa eu chegar aí, Gerson. Tô chegando, aguenta aí. Tô chegando. Na verdade, você é um dos cuidadores da Top Music, não é isso? Isso, a gente que fundou, eu e ele que fundamos na banda, né? Então. Graças a Deus está assim agora, tá pessoal, muito legal. Tudo de qualidade. O som está gostoso. Quem me indicou a Top Music, gente, foi o Rock de Paula, vamos mandar isso, um abraço. Isso, Rock aí, de né? Paula, manda um abraço, um abração e um beijão para o Rock. O Rock que indicou a Top Music, eu conheci o Gerson através dele. Verdade. Aí, pô, ele falou que eu faço classic rock, eu adoro classic rock, já teve aqui a banda Tiali, que é maravilhosa. Um abração para vocês que devem estar vendo aí também. E se vocês quiserem rever o Tiali, passa N vezes no Case Comigo. Gaspar, e aí, Gaspar? Opa! E a agenda da banda, como que tá? Tá animado ou não? Tá legal. Fazendo uns aniversários, casamentos aí de vez em quando. Ah, que legal. Então, e tem algum pode lugar falar fixo? O nome lá? Pode falar o nome do local que vocês estão? Estamos lá na lanchonete Rodela. Aqui na Jurubatuba. Na Jurubatuba, em São Bernardo do Campo? É 1952. Então, se o pessoal quiser curtir uma 1952. Boa música, vai lá para o Rodela. Isso, legal. E vai lá que vai se arrepender. Que dia vocês tocam lá? Hã? Que dia vocês tocam lá? Nós estamos de sexta-feira lá, a partir das 7h30. Às 7h30? Então, uma hora o Nick vai estar lá, viu? Vou lá. Curtir o som. Vou curtir lá. E aí, Jéssica, mais algum recadinho que você quer dar para a galera aqui, Jéssica? Não, eu só queria aproveitar a oportunidade aqui, né, para falar que a gente tem outra banda também, eu e o Gustavo. Tem duas bandas? Isso, a gente toca numa banda de reggae, degusta. É só para aproveitar
O gancho. O gancho. Também contato para show aí, pode ligar no meu telefone que a gente resolve tudo aí. Então, que é reggae, é alternativo, né? Que é um rock, é com a banda Top Music. Top Music, é muito bem. E o Gustavão, quer falar alguma coisa, querido? Não, tô adorando estar aqui. Tá gostando, tá curtindo? Tá. Gustavão é um menino sorridente. Oh, você tá na frente dele aí. Isso. Aí, Gerson. Aí, Gerson. Obrigado, Gerson só quer aparecer, o Gerson. Obrigado, Gerson. Ele gostou, gente. Tá com um sorriso assim nos lábios, assim bonito. Tá acostumado a ficar na frente, irradiando, né? Irradiando a energia. Porque o baterista sempre fica lá atrás. Escondido, né? Sempre fica escondido. O cara carrega todo esse monte de coisa. E no final das contas, ele nem aparece. Ele é o coração da banda. E hoje, esse que tá aqui, o Gustavo, que aparece. Olha aqui, ó, o Gustavo, aí, gente. Menino bonito, né? Gustavo é casado, né? Sou casado. Então, manda um beijo pra tua família. Um beijo pra Larissa, um beijo pra minha mãe. Tá bom. Tá bom já? Chega de beijo? Senão a mulher depois vai pegar a sua orelha. Muito bem. Então vamos de som, gente. Eu gostei muito de uma música que eu ouvi eles fazendo. Eu não sei se é essa que eles combinaram de fazer agora. Então eu vou deixar eles escolherem qual que eles vão fazer. Então, com vocês... Mais uma vez, deixa eu desligar esse outro microfone aqui, né, para não explodir. Mais uma vez, o som gostoso da banda Top Music. Um tanto quanto masculino é com M maiúsculo. Vejam só os meus músculos que com amor cultivei. Minha pistola é de plástico em formato cilíndrico. Sempre me chamam de cínico. Porque eu não sei. O meu bumbum era plástico, mas esse assunto é tão místico. Devido ao ato cirúrgico, hoje eu me transformei. O meu andar era erótico, com movimentos atômicos. Sou um amante robótico, com direito a replay. Um ser humano fantástico, com poderes titânicos. Foi um moreno simpático. E hoje eu tô tão eufórico, com mil pedaços biônicos. Doce, doce amor. Ontem eu era católico, doce, doce amor. Hoje eu sou um gay. Sua mente, gay também é gente, baiano com a gente, e com que batapá. Você pode ser gótico, ser punk ou skinhead, tem gay tendo remédio, tentando camuflar. Alá meu bom alá, passa bem a barba, arranca. Seu bigode, gaúcho também pode, não tem que disfarçar. Faça uma plástica, aí entre na ginástica, boneca cibernética, robocop gay, robocop gay. Ah, eu sei, eu sei. Gerson, rapaz, eu fiquei popotizado, viu? Eu fiquei completamente popotizado com o seu lado sexy. Eu gostei, deixa eu pegar outro microfone, peraí. Deixa eu chegar aqui. E já temos, atenção senhoras e senhores, já temos o primeiro vencedor do par de ingressos do show Canta Tim Maia. Muito bem, olha que legal. Deixa eu ligar aqui, ó. Mas já tá ligado. Então, Gerson, me fala uma coisa, querido. Não fala nisso aí não. Você é casado, tem filho? Sou casado, tenho dois filhos,
Já, então casados gay, também. Então não, é gay. Viram? Já, não sou gay. Então podia não, ser não você é. Dos dois lados, mas não sou também, não. Então, é brincadeira, é o lado artístico. Não leve. O lado artístico, lógico. Não leve para sacanagem vocês que estão aí do outro lado. Imito viu? Caetano ou não. Então, eu queria ver o Ney, mas acho que não vai dar tempo. Quanto tempo tem a diretora ainda de cena? 7 minutos. Temos 7 minutos? Então, vou fazer o seguinte, eu vou falar quem ganhou o primeiro par de ingressos. Ela, puta, é uma querida. O Silvio que me mandou. Depois eu mando até para você ver. Olha, eu tô aqui embaixo. Primeiro vencedor do par de ingressos, Silvio Canta Tim Maia, é Kika Sandra. Você ganhou, Kikinha? Parabéns, viu? Kika Sandra ganhou o primeiro par de ingressos do show Canta Tim Maia, que vai ser no dia 16 de outubro na Limits. Ok? Que legal. Então, antes que o programa acabe, vamos mais de música. E no finalzinho tem mais um vencedor, tá bom? E na semana que vem tem mais ingressos, tá? Ok? Com vocês, Top Music. Que música linda, eu adoro. George Harrison, um dos 4 Beatles. Essa música, ela fala de tudo, né? É a época que os Beatles foram mais espiritualizados. Então, Something, até o rei, né? O Elvis gravou Something, essa música maravilhosa. Dá tempo ainda, diretor? Quanto tempo nós estamos aí? Temos mais 3 minutos. Então, nós vamos finalizar então, com uma música do Top Music. Dá para fazer aquela? Dá para fazer aquela? Muta o violão pra gente, por favor. Muta o violão aí, isso. Agora, deixa ele mutar o violão, é o T. Ok. Gente, vocês vão ver agora um cirurgião dentista que nas horas vagas também, além de imitar o Dinho do Mamonas,
também gosta de imitar o Ney Mato Grosso. Com vocês, Top Music! Muito obrigado, Top Music, que honra tê-los aqui no meu programa, viu? Espero que vocês tenham gostado. Gente, já tem um segundo ganhador e tem uma boa notícia para a banda, viu? Ah, vocês vão adorar. É, você fica mais sexy já sem camisa, viu? Aí, ó. E você também faz o jeitinho do Ney, a barriguinha também ou não? Olha lá, olha, gente, ó. É a dança do Vênus, muito bem. Pode colocar, Gerson. A gente fica por aqui. A outra vencedora foi a Lucy Mello. Deixa eu ver se é isso mesmo. Peraí. Deixa eu ver. Paradá. É isso mesmo. A outra vencedora foi a Lucy Mello, que está no meu Face. Tem que vir retirar aqui na emissora, tá? Tanto a Kika quanto a Lucy Mello vem retirar o seu par de ingressos, um par de ingressos para cada uma, tá? Então você vai poder levar o acompanhante. Ou uma amiga, ou um bonitão, né? E a banda vai ganhar o ingresso cada um. Aí, vão curtir o show do Tim Maia dia 16. É uma sexta-feira, né? Se vocês não forem tocar, ou vai ver o show que vocês vão curtir. É uma pedrada, ver uma banda com metais. É muito legal. Então a gente fica por aqui. Obrigado, diretor Mauro, pelo carinho, pela competência. Obrigado, Silvio, pela ajuda aí, né? E a gente fica por aqui. Banda Top Music, valeu, gente! Até terça que vem. Tchau, tchau! Thank you.